Eu sou a Elê e todas as histórias que você vai ouvir aqui nasceram do meu coração para te fazer companhia. Quero que cada palavra chegue até você como um abraço silencioso. Eu estarei aqui caminhando ao seu lado por caminhos serenos, onde o tempo desacelera e as preocupações se desfazem ao longe. Nesta noite, vamos viajar juntos por A Noite Estrelada no Quintal da Infância. Na vida, existem lembranças que nunca nos deixam. Elas ficam guardadas em um cantinho especial da alma. E basta um pensamento para que tudo volte, como se o tempo nunca tivesse passado. Hoje quero te levar para um desses lugares, um lugar onde tudo era mais simples, mais leve e ainda assim cheio de magia. Quero te levar para o quintal da minha infância, numa noite estrelada. Agora, feche os olhos por um instante e venha comigo. Quando eu era criança, o mundo parecia tão grande, mas ao mesmo tempo tão acolhedor. Não tínhamos luxo, nem muitas coisas, mas tínhamos o que realmente importava. Tínhamos amor, risadas, abraços sinceros e pequenos momentos que se transformavam em eternidade. O quintal era o meu lugar favorito. Tinha cheiro de terra molhada quando chovia e de flores no começo da primavera. Durante o dia, eu corria por ali descalça, sentindo a grama fria tocar os pés. Inventava brincadeiras, contava histórias com nuvens e conversava com os meus cachorros como se eles entendessem cada palavra. E de alguma forma eu sentia que eles entendiam mesmo. Havia também nos dias de sol, quando a gente se reunia para soltar pipa. Me lembro da sensação do vento batendo no rosto, da linha deslizando pelos meus dedos e da alegria quando a pipa subia bem alto, colorindo o céu. Eram momentos simples, mas que faziam meu coração transbordar de felicidade. Às vezes, depois da escola, eu corria para a cozinha, porque sabia que teria bolo quentinho me esperando. Aquele cheiro de massa assando misturado com o aroma doce do açúcar. Nossa, como eu amava isso! E não era só o bolo. Tinha também leite quente servido pela minha avó, acompanhado de pão de queijo fresquinho. Eu me sentava na cadeira de balanço dela, que rangia baixinho enquanto balançava, e tudo parecia tão perfeito. Essa cadeira também guarda lembranças. Eu ficava ali por um bom tempo, sentindo vai e vem suave e ouvindo os sons da tarde, o canto dos pássaros, o vento batendo nas folhas, a voz distante de alguém chamando no portão. Às vezes, eu cochilava ali mesmo, com a cabeça encostada, sentindo a brisa no rosto. E as jabuticabas? Me lembro de colher jabuticabas maduras direto do pé. Colocava 1, 2, 3 na boca e sentia aquele doce estourar na língua. Era como um pedacinho de felicidade simples que só a infância sabe dar. As tardes também eram cheias de brincadeiras.
Eu e meu irmão, junto com os vizinhos, inventávamos jogos que não precisavam de nada além da imaginação. Nós corríamos, ríamos até doer a barriga. E, quando cansávamos, deitávamos no chão para olhar as nuvens passando devagar, adivinhando as formas nelas. E quando caía a noite, tudo ficava ainda mais especial. O quintal ganhava um silêncio gostoso, que era quebrado apenas pelo som dos grilos e do vento. O céu, o céu parecia um tapete bordado de estrelas. Tantas, mas tantas estrelas, que eu me perdia tentando contar. E às vezes inventava histórias para cada uma delas. Eu ficava imaginando que cada estrela era uma janela, iluminando um mundo cheio de sonhos. Nessas noites, eu sentia algo que nem sabia explicar. Era paz. Era como se tudo estivesse no lugar certo. E, mesmo sem entender a vida, eu sentia que estava segura, que nada de ruim podia acontecer ali. E o tempo passou, a vida mudou, crescemos, seguimos caminhos diferentes, enfrentamos desafios, descobrimos alegrias e também algumas dores. Mas quando eu fecho os olhos, tudo isso volta. O cheiro do bolo, o som da cadeira de balanço, a textura macia do pullover rosa que minha avó tricotou para mim. Sim, eu ainda consigo sentir tudo isso. E sabe, a vida adulta às vezes tenta roubar esses instantes. Ela traz pressa, preocupações e muitas responsabilidades. Mas no fundo, eu aprendi que nós podemos voltar a esses lugares sempre que quisermos. Basta fechar os olhos, respirar fundo e permitir que as memórias nos abracem. E agora eu peço a você que faça isso. Feche os olhos e imagine essa cena comigo. Um céu cheio de estrelas, um quintal silencioso, o cheiro de jabuticaba no ar, o som suave do vento passando pelas folhas. Imagine-se deitado na grama, sentindo a terra fresca sobre você. Olhe para o alto, veja as estrelas brilhando e sinta que, por um instante, o tempo parou. Aqui, tudo está bem. Você está seguro. Não existe pressa, não existe cobrança. Só existe você e a paz deste momento. Deixe que essa calma te envolva. Respire fundo. Sinta que o mundo pode esperar um pouco. Agora, tudo o que importa é descansar. E sempre que sentir necessidade de um abraço em forma de palavras, eu estarei aqui com você. Com carinho, Elê.